Caralho, tá gravando. Jack Stewart! É nóis! X Pensão é picanha, outro amigo lá, qual é o nome do outro? Euler! Vamos dar um rolê de Golf Turbo. Jack vai filmar essa porra. Filmar o D2 aqui, dar acelerada, testar a viatura aqui com. Não vai fazer oró não, hein? Oró é o carro aqui no Rio quando dá problema, quando acelera o carro turbo. Olha o espio. Olha o espio, ó. Estracionando tudo. Pouquinho, né? Espio, a válvula fechar pra abrir, sair pouco ar. Andar de carro baixo é mole. É, quero ver andar de carro baixo e turbo. Aí que é pica, mano. Isso é D2M. 06 de pressão. 06 de pressão. Cabeçotinho feito. Tô levando o Jack pra dar um rolê agora. Caraca, tem que botar o cinto. Você já tá de cinto. É, eu tô de cinto já. O pessoal reclama. Caralho, você não vê. Vamos dar uma puxadinha aqui. Dois. Será que tem blitz? Tem não, né? Tem. Uma blitzinha aqui da PM aqui. Um mau almoço. Mas o carro é o quê? Legalizado, né? É tubo rebaixado, filmado, Xenon, tudo. Caralho, a viatura tá saindo junto comigo, ó. Vamos bater um pé com a viatura, vamos filmar a viatura na frente saindo. Gostou. Alinhou? Cara, se acelerar vai dar merda. Não, deixa eu passar a viatura, deixa eu passar a viatura. Eu nem vi. Mantém, vai mais na frente, depois tu puxa ali na frente, ó. Eu vou nem ver. Sacanagem. Ah, porra, estragou nossa puxadinha. Porra. É. Rápido, pra dar emoção, 07, sem moer. Eu vou aumentar um pouquinho a pressão. Vai aumentar um pouquinho, D2? 08. Nada demais. Sem booster, o booster? Não, sem booster. Esse bloco original, biela longa, bloco alto, né, que vem no Golf. Certo. Original. No curso da própria Fiutec, já falaram que a pressão máxima utilizada nesse carro é 0,9 1 kg. Se passar disso, quebra. A biela não aguenta. Quebra a molazinha pra te ver, ó. É, mas isso aqui é o da prefeitura, ó. Da prefeitura, que é igual um morro, passa tranquilão. Se todos os quebra-molas fossem assim, porra. Dá até baixar mais, dá não? Ó, de novo. Olha, nem encosta. Qual combustível que eu tô usando? O combustível tá usando gasolina. É Total Flex. Eu tô botando álcool de bagagem. Álcool, é? D2. Puxadinha de leve. Só aceleradinha. Ficou bom, hein? Cara, pro que eu quero é isso mesmo. O que fode tudo é o camarada ter um carro de 100 cavalos, botar 2,2 kg de pressão pra passar o carro pra 200 e 300 e tantos cavalos. O que fode é isso. O carro vai dar problema. Vai. Então você que tá com um carro com um cabeçotinho feito, bota a pressão pequenininha. Tu vai ter carro turbo aí por anos e anos sem dar apurinhação. Exatamente. Meu carrinho rapidinho. Consumo, D2? Bebe pra caralho! Vírgula, deixa eu explicar agora. Meu carro tava bebendo o rolo. Caralho, como é que faz essa volta aqui, aí? Aqui, ó. Tá. Direito. Carro
bebe pra caralho. Porra, eu falei, porra, tá bebendo muito. Aí eu percebi. Toda oportunidade que eu tenho, acelera. Eu acelero. Aí eu falei, caralho, será que é isso? E aí, vira pra lá? Não, não sei. Caralho. Não, a gente pode voltar. Vamos voltar aqui, é uma. Só até fazer uma. Então toda oportunidade que eu tenho, eu acelerava. Andando devagarzinho, o consumo, Jack, é quase original. Porque, na verdade, os bicos, eles são originais do Astra Flex, que tem uma vazão um pouco maior. Então ficou bom, pô. Pra caralho. Pra cidade tem que ser isso aí mesmo. Projeto grande requer muito dinheiro. Muita grana, muita... Não consegue andar assim, original, ficar com o carro dando umas cabeçadas. É que não, eu ando com o carro todo original, agora eu vou... Vou lá pro Lula ver a potência, vou passar o carro no Dino. Bom, bom. Expectativa, o quê? 200 cavalos? 250? Não, eu calculo 200. O meu projeto é 200 cavalos. Bom. E vou te falar que não importa a pressão. Sim, importa o chão. Eu não tô preocupado com pressão, eu tô preocupado com o resultado final. Eu quero um carrinho de 200 cavalos, 190, 200. Se para chegar a 190, 200, eu utilizar 0,2 de pressão, foda-se, eu quero um carro de 200 cavalos. Exatamente. Se para chegar a 200 cavalos eu precise de usar 3,2 kg, foda-se. Não vai dar para usar 3,2 kg não, mas aí a gente tenta fazer alguma coisa. Exatamente. Não, vai, falar, vai parar? Tem 6 minutos. Pode parar. Um abraço, rapaziada. Seu Na Real D2M com o amigo Jack filmando. Tamo junto. Dando um rolezinho de carro e explicando um pouquinho. Daqui a pouco vai sair o vídeo dele, depois da pintura. O pessoal fala: porra, D2, por que, que tu não faz um vídeo do teu carro? Porque eu quero montar ele primeiro pra depois filmar. Exatamente. Então depois da pintura, sim, aí rola o vídeo. Um abraço, rapaziada. Sempre um prazer estar falando com vocês. Aqui tem Vaza Play, Jack? Tem o quê? Vaza Play? Tem. Ah, então fala você. Jack, falando aqui, D2M na viatura do D2, bonito carro, bom de andar, básico, bom, turbo, bonito, bom e barato, tudo nosso. Fala o que? Vaza Play? É, Vaza Play. Vaza Play. Isso. Vermelho.